uma ação rápida do pessoal do batalhão de terminal, que foi criado, inclusive, especialmente para cuidar desse tipo de caso, que logo depois que eles receberam a denúncia que esse suspeito estava agindo ali no Eixão, eles foram lá no local e conseguiram efetuar essa prisão. E quem vai contar mais detalhes para a gente é o Tenente Serafim, que está aqui do meu lado. Tenente, como é que vocês conseguiram prender este rapaz, já que ele saía de um ônibus, entrava no outro? Como é que foi a ação? Boa noite. Boa noite, Douglas. As equipes, após receber a denúncia, né, foi feito um cerco nas proximidades dos ônibus, da linha do Eixo Anhanguera, e juntamente com várias viaturas, a gente conseguiu abordar vários ônibus, né? E foi passadas informações com os auxiliares da empresa, através de câmeras, né, a gente conseguiu as características do indivíduo. Como que ele agia? Ele chegava com a faca, já ameaçando as pessoas? Sim, de início ele chegava intimidando, né? Se passando por pessoa que tivesse sobre efeito de drogas, alguma coisa desse sentido, mostrava o volume na cintura, né? E após isso, quando a pessoa, né, resistia ou saía fora, ele pegava e fazia uso dessa faca. Sendo que a maioria das vítimas que ele preferia eram senhoras e pessoas de mais idades. Vocês receberam a informação de várias vítimas, né? Sim, houve várias denúncias, né? Através do 190 e do grupo de WhatsApp que a gente tem com os usuários do transporte coletivo. E esse rapaz já tem passagens pela polícia? Sim, pelo que a gente sabe até agora, ele possui passagem por roubo, tráfico de drogas e também uso. Tenente, agora em 4 dias, essa é a segunda prisão, né, de pessoas tentando assaltar passageiros de ônibus. Isso é verdade. A Polícia Militar, através do Batalhão Terminal, tem uma aproximação direta com os usuários do transporte coletivo e também os funcionários da rede. E nós, através desses contatos, a gente foi acionado domingo e sobre um indivíduo que estava roubando, dessa vez nos pontos de ônibus. Foi feito um trabalho de preventivo já nas imediações e ao esse indivíduo agir com a moto, as equipes conseguiu fazer a prisão dele. Agora, em relação a esse que estava atuando no Eixo Anhanguera, é uma pessoa perigosa? Sim, ele é perigoso. O próprio fato de estar andando com a faca, né, dentro do ônibus, no meio da multidão, onde pode ferir várias pessoas, né, realmente é um indivíduo perigoso. Só para a gente encerrar, qual o telefone do batalhão de terminal para que as pessoas possam acionar vocês? A gente tem vários telefones, mas a linha mais rápida mesmo é através do 190, né, que nós temos vários operadores. Então ele pode estar ligando diretamente no 190, que é o número que todos conhecem, e a ligação é passar diretamente para nossos telefones. Tenente, muito obrigado pela participação. Tá aí, viu, Silvio, o trabalho do pessoal do batalhão de terminal, que vem dando certo, vem dando resultado. A gente que acompanha, né, já faz várias matérias todos os dias nos terminais, a gente nota que tem sim uma certa segurança com a presença desses policiais, principalmente nos terminais.